Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Chef Sanchi. Bom galera, hoje mais um vídeo de Minecraft, um jogo que faz muito tempo que eu não trago aqui no canal. Eu tive uns problemas com o gravador, mas eu vou continuar gravando mesmo assim. Então, bora lá, hoje eu estou aqui para gravar Skywars, que é o minigame que eu mais gosto. Então, bom galera, Vamos lá. voltei, estou aqui com Kit Assassino, no mapa do deserto, que eu acho que esse kit é muito bom, porque se a gente conseguir a primeira kill. Tipo, matando na flecha, essas coisas, a gente já consegue a segunda, né? Porque daí a gente vai estar com força. Só se alguém derrubar nós. Mas tudo bem, vamos lá. Olha! Nossa, que bugado! Caralho! Vamos lá, espero que ninguém comece rushando na nossa ilha. Ou que pelo menos a gente consiga um kill aqui, pelo menos de flecha, essas coisas aí. Deixa eu ver se eu consigo alguma coisa fácil. Aqui não vou acertar nem a pau. Acertei, mas não matei. Ô, cara, mano. Ops, errei. Pois é. Cara, eu vou mesmo aqui. Os caras estão enrolando muito. Enrolou muito. Perdeu mesmo, cara. Perdeu, perdeu. Morreu. Bora eliminar os outros. É time! Nossa, caraca, mano! Nossa, que GG! Nossa, double kill aqui, lindo! No! Caraca, velho! Espero que os caras não fiquem xingando de hack ou me denunciem. Eu tô de assassino, tá, caras? Nossa, velho, tá vendo? Um kill dá mais dois kills, tá bom. Ah, mano, bugou. Aê. Tem um expectando ainda. Espero que não esteja me expectando pra por causa de me denunciar. Alguém caiu? Tem mais um cara. Bora lá, vamos ver se a gente ganha essa partida. A gente tá tipo de paladino, mais ou menos. O duro é que eu tô com pouca vida. Esse é a merda. Bom, galera, não vou reclamar. A gente ganhou. Não sei o que aconteceu com o cara. O cara morreu e ganhamos, galera. Essa foi a primeira partida. Então, vamos para a próxima partida. Bom, galera, voltei. Vamos na segunda partida. Eu tô aqui no mapa do Pac-Man agora. Eu escolhi o Kit Enderman. Porque o Kit Enderman aqui no Pac-Man é bom. Não para rushar na ilha dos caras, e sim para ir pro mini fist. Pegar os itens e ir pro fist, né, mano? Olha isso, mano. Por que que eu sempre bugo nesse negócio? Mas tudo bem. Vamos lá. Eu poderia simplesmente deixar os negócios aqui e ir pro fish, mas vamos pegar, né? Não vamos deixar pra ninguém. Ah, já tô de cara aqui. Então, ui, pensei que eu ia morrer, mas não. Boa. Nossa! Sharpness 2. Mano, eu vou sem enrolação, eu vou ir logo pro fist. Só pegar essas coisas aqui que são boas, né? Espero que ninguém me atire flecha. Cheguei, cheguei, boa. Nossa, aqui tem muita coisa. Enderpearl, que é bom. Oxi. Não tem nada bom. Isso aqui é bom. Mais diamante. Os diamantes daqui. Os diamantes não. As coisas daqui são mó ruim. Acho que eu tenho que ir lá em cima. Pra conseguir coisa boa. Eu acho que não tem bloco. Ou, se eu não me engano, eu não peguei, né? Olha os caras, mano. Tentando me atirar já. Espero que eles não me acertem, né? Oxe, aqui é o topo, vai. Pegou esse baú aqui. Opa! Agora sim, mano. Agora sim. Acho que é junto com essa água aqui, né? Só pra não tomar dano. Essas coisas aqui. Vamos lá, bora. A gente tem. O que que a gente tem? A gente tem coisas. Eu não vou fazer espada de diamante. Eu acho que fica muito apelão. Só esse machado aqui já dá pro gasto. Não, mentira. O que eu vou fazer? Eu vou ir na ilha daquele cara, né? Na verdade, esse daqui eu consigo. Não faz mais isso. Ah, mentira que eu errei.
Caraca, mano, o cara deu uma combada em mim. Mas tudo bem, a gente mata o outro, eu acho. Eu acho. Espero que ele não tenha flecha. Eu acho que ele não tem. Isso é bom pra nós. Caraca, mano, meu inventário tá lotado. Regeneração, regeneração é bom. Aí, agora eu me regenero. Sai daqui, cara. Ninguém te quer. Tô me regenerando, isso é bom. Bem bom. Então, vamos lá. Vou esperar um pouquinho. Vamos acertar uma flecha nele. Matei? Ah, quase. Vamos logo, vai. Mentira que o cara tá vivo, né? Sério isso? Morreu. Ô, esse cara tá diante de knockback. Eu acho, na minha opinião. É de vida extra. Onde ele nasce? Onde ele nasce? Cadê o cara, mano? Onde esse cara tá? Ué? Eu tô tenso, galera, porque eu realmente não sei onde esse cara tá. Será que esse cara andou bastante mesmo? Oi? Porque tá tudo isso daqui é ilha, né? Tem quantas flechas? Não tem nenhuma. Ele tá ali, ó. Esse cara coloca bastante lava, né? Ganhei. Bom, galera, essa foi a segunda partida. É, vamos então à última, né? Da Jeff no cara, porque o cara jogou bem. E vamos, galera, então, para a última partida desse vídeo. Então, bora lá. Bom, galera, voltei. Então, agora eu tô no mapa do Kogulands, Kit Homem Fogo. Esse é um mapa que eu gosto também bastante, é de rush. Então, eu gosto de rushar. Não gosto daqueles mapas que demoram um século também. Travou. Aí, voltou. Oxi. É, e bom, galera, se você apoia Minecraft, se você quer ver mais Minecraft aqui no canal, deixa o like, galera, pra, assim eu vejo que vocês gostam. E vamos tentar chegar a 20 likes? Eu acho que a gente consegue. Se a gente chegar a 20 likes, eu trago mais vídeos de Minecraft com bem mais frequência. Aqui não tem ninguém, então não vou pra lá, não. É, vamos lá. Acho que a gente chega a 20 likes, né? Eu espero. Daí eu vejo pelo menos que vocês curtem Minecraft. E querem que eu traga mais. Mano, alguém tacou. Nossa, mentira que eu matei, cara. Mentira, double kill aqui, lindo. Ai, mano, ai, mano, ai, mano. Ai, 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 ferrou. Dura que eu tô com o coração e meio. Qualquer flecha que me atirem, eu morro. Vou tomar muito cuidado, vou tomar mesmo. Bastante. Caraca, velho. Um coração só. Ai, ai, ai. Tem um cara ali. Ele tá bem longe, então. Ah, mano. Ah, ô louco. Se esse cara acertasse a flecha. Ah, mano, o cara vai ficar me mirando a flecha, sério. Porque ele tá errando. Eu pego todas as flechas dele. Eu acho que ele não tem mais, então. Tudo bem. Ah, velho, não posso andar também, porque senão eu fico com fome, né? Então, o que que eu vou fazer? Aquele cara errou flecha de mim. Mas eu não. Morreu. Caiu. Que bom. Ganhamos até crédito dele. Isso é bom. Cara, tem. Os dois caras estão aqui? Ou só um? Só um. Vou tentar ir na ilha dele. Podia ir pro meio. Na verdade, os dois estão ali. Vou pegar bloco. Bastante, na verdade. Vamos lá. Os dois estão na parte inferior aqui, né? Porque. Não sei por quê. Vamos pegar bloco e vamos subir. É. 16, tá bom já. Nossa, fez merda, cara. Nunca mais faça isso. Cara, agora só tem eu e o Neo aí. Olha, eu acho que eu ia morrer sim. O cara tá ali, eu acho que eu vou matar ele. Eu vou matar ele na hora. Sim, já dá. Deixa eu colocar mais um só de precaução, né? Aê. Ele
tá ali. Caraca, ele tá muito longe ainda. Vamos lá, vamos ver se a gente mata ele. Ele tá ali. Ele não tá fazendo nada. Então tem que ficar esperto. Porque vai que esse cara aí tá enganando a gente, essas coisas aí. Vamos lá, vamos lá. Acho que a gente ganha essa partida. Espero. Do fundo do meu coração. Falo isso de novo pra quem quer ouvir. Espero. Do fundo do meu coração. Vou subir aqui mesmo. Vou subir. Cadê o cara? Sério? O cara tá vindo por baixo. Travou? Acho que travou. Só não vou lá no cara porque eu acho que travou. Calma aí, deixa eu ver se consigo dar uma... Não travou, não. Ah, travou sim. Ganhei! Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembra, se você gosta de Minecraft bastante e quer que eu traga mais aqui no canal, deixa o like. Vamos ver se a gente consegue 20 likes. Eu conto com o apoio de vocês. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau. E até a próxima. Calma, deixa eu acabar comigo aqui. Espera. Até a próxima!